E aí, pessoal, tudo bem? Tia Drica na área, trazendo mais um vídeo para vocês. De volta aqui, a família Ribeiro no The Sims 4. Gente, olha só o que que é isso. Quem é esse cara? Venâncio. Venâncio tá atrasado para trabalhar. Meu Deus. Primeira vez que acontece isso com ele, cara. Primeira vez. Ele tá mal. Ele tá mal. Sabe o que aconteceu, galera? É que ele passou a noite em claro, galera. Nada acorda ele mais agora. Nada. Ixi. Não tem interação? Meu Deus. Coitado. Tá vendo só? A casa tá uma bagunça. Eles fizeram uma festa de final de ano aqui. Festa de ano novo aqui. Convidaram um monte de gente. Casa ficou uma bagunça. Nossa, velho Venâncio não acorda, cara. Mano, vai trabalhar. Ir trabalhar. Meu Deus, você é capaz de perder seu emprego, cara. Logo agora que você tava indo tão bem no emprego. Meu Deus. Mas o que que é isso? Que roupa é essa, cara? Eu não coloquei essa roupa em você. Não sei de onde surgiu essa roupa, sinceramente. Eu acho que é a roupa de trabalho dele, cara. Porque eu não me lembro de ter colocado esse tipo de roupa nele, não. Olha isso. É a roupa de trabalho dele. Realmente. Bom, vamos ver aqui. Tá todo mundo indo trabalhar já, né? A gente vai trabalhar daqui a pouquinho. O único que fica aqui é o Renato, porque ele trabalha à noite. Então, vamos dar uma geral aqui na casa. Que droga de rua barulhenta essa minha. Eu quero mostrar pra vocês uma coisinha que eu fiz. Ó, ó, que maravilha. Vocês estão vendo isso? Minha coleção de Plambobs. Completei finalmente minha coleção de Plambobs. Cada um deles aqui representa um jogo de The Sims, uma expansão do The Sims 3. E toda vez que você compra uma expansão nova e registra o teu jogo, você ganha um desses aqui pra você. É colecionável, né? Ganha entre aspas, porque libera pra você poder comprar, né, no caso. Porque custa 110 simoleons cada um deles. E agora eu já tenho todos. Esse aqui a gente ganhou quando lançou o The Sims 4. Esse é o grandão. Não é bonito? Não é bonito pra caramba isso aqui. E aqui nesse lado aqui, ó. Eu tô querendo. Ai, caraca. Tem que ser assim mesmo. Aqui, ó. Nessas prateleiras. Eu tô querendo colocar também coleçãozinha desses bonequinhos do mais Sims que eles acham por aí no mundo. E eu quero colocar uma coleçãozinha aqui também. Fazer a coleção completa. Não sei se vai dar, mas vamos tentar. Certo? Então tá aqui, olha, gente. Consegui finalmente completar minha coleção de Sims 3. E agora faltam só alguns pacotes de objetos. É isso aí. Bom, vamos ver aqui o que o Renato tá precisando, porque o resto foi tudo trabalhar mal pra caramba, com dor de cabeça, com enxaqueca. Tá todo mundo mal. Final de ano. Eu espero que esse cara dê conta de arrumar a casa, porque olha, a privada tá nojenta, mano. A privada tá nojenta. Chamar um cara pra consertar aqui. Desliga o som, porque minha cabeça já tá doendo. Ficamos acordados até tarde da noite. Não foi mole, não, cara. O pessoal veio, comeu, fez bagunça, dançou. Bom, o que que ele precisa? Sair pra correr. Ser engraçado com o Miguel. Ó, sair pra correr já foi pro saco já. Preparar saltimboca de frango. Clique na geladeira, escolha preparar uma refeição gourmet. Saltimboca. Meu Deus. Vamos lá, né? Refeição gourmet. Saltimboca de frango. Porção única. Vai lá. Eu sei que você está desconfortável porque você está morrendo de sono, mas você vai fazer isso aqui para mim, por favor. Fazer abdominais. Exercício. Abdominais.
Vou acabar com ele, coitado. Ele tá tão cansado. E ele vai fazer exercício ainda. Dia primeiro do ano. Só que ele tem que trabalhar. Que não tem essa de ser feriado, não. Que ó, o expediente já vai começar já já. O que que aconteceu aqui? Cápsula pequena. Ao limpar algumas aberturas de exaustão na nave, Jeanette encontra uma pequena cápsula presa do lado de dentro. Parece que veio do espaço. Ela deve entregá-la imediatamente ou abri-la para ver o que tem dentro. Eu vou abrir porque eu sou curiosa. Quando Jeanette abre a cápsula, uma pequena nuvem de poeira brilhante sai voando de dentro e é inalada imediatamente. Isso não deve ser bom. Alguns minutos depois, Jeanette se sente extremamente doente. Obrigada por nada, poeira espacial. Era apenas poeira espacial. Vendo que a curiosidade mata o gato, né? A curiosidade matou o gato. Quem mandou? Bom, pelo menos o banheiro está limpo. O Renato vai trabalhar daqui a pouco. Vai ficar sem ninguém em casa, cara. Vai ficar vazio mesmo. Puxa vida. Bom, mas o importante é que a casa já está em ordem novamente. Estamos nos recuperando aí da festa, da festança. Não precisamos mais disso aqui, vamos guardar. Eu vou guardar esse negócio aqui, ó. Esse bar, até a gente achar um lugar pra ele, eu vou deixar ele aqui no inventário da família. Pronto. Tá aqui. Quando encontrar um lugar melhor pra ele, aí a gente bota pra lá de fora de novo, certo? E o Renato vai ter que trabalhar... Cansado, tadinho, cansado. Ele não vai ter um desempenho muito bom. Preparar a fritada chinesa agora que ele vai trabalhar? Opa, as notas subiram. O Miguel andou se esforçando e agora ele é um aluno nota 8 no ensino médio. Muito bem, muito bem. Mas você deixou sua lição de casa lá por fazer, cara. Não sei se você terminou não, tá aqui, ó. Fazer lição de casa. Vá fazer sua lição de casa. Ele tava pensando em café, tadinho. Ele queria um cafezinho. Esvaziar. E preparar uma bebida depois. É isso, galera. Eu acho que é só. Nós fizemos... Viemos aqui só pra ver como é que foi o esquema da festa de final de ano. Eu não gravei nada não, porque todas as festas que a gente faz aqui sempre são um fiasco. Então achei melhor só... dar continuidade aqui na vida deles. Daqui para os próximos episódios a gente vai focar mais no Miguel, para que ele cresça logo, né, se torne adulto e se case, para a gente passar para a segunda geração da família Ribeiro, né? Porque a nossa série ela tem que ter até 10 gerações, se eu não me engano, não me lembro, acho que foi isso no primeiro episódio que eu falei, que a gente ia tentar chegar à décima geração dos Ribeiro. E vai ser chão, hein? Vai ser chão, acho que até o final do ano que vem ainda tem série. Mas é isso aí. Eu espero que vocês tenham curtido. Não se esqueçam de deixar aquele like maroto, fazer comentários, compartilhar o vídeo nas redes sociais, ok? Um super beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Feliz Ano Novo. Tchau, tchau.